E aí, pessoal, beleza? Draco aqui com vocês para mais um episódio de Stardew Valley. E hoje, pessoal, estamos aqui na nossa última semana do inverno, né? Então, últimos dias aqui do nosso primeiro ano. Hoje tem o um vendedor de livros, tem aniversário da Lia também nessa semana. Festival da Estrela de Inverno, né? Que é aquele festivalzinho que a gente vai participar lá no, na vila. E também tem aqui o aniversário do Clint, né? Então a gente tem bastante coisa para ser feita. Uma coisa que eu vou fazer também com vocês é que eu consegui um livro, tá? Cadê? Ó, tem um livro aqui que é A Joia do Mar. E, se eu não me engano, é um livro de experiência de pescaria, tá? Então, como a minha pescaria está no nível máximo, eu acho que a gente vai tentar vender. E por que que tem a Pan aqui? Tem uma Pan aqui embaixo. Tá vendo que tem a cabecinha da Pan com presente? O que que é isso aqui? Eu não sei o que é isso aqui, eu acabei de ver. Coisa estranha. Sei lá, eu acho que ela quer um presente. Eu vou levar um presente pra Pan aqui, deixa eu ver. Acho que eu tenho cervejas aqui, vou levar cervejas. É uma coisa também que eu vou fazer, aproveitar que estamos aqui juntos, né? Pegar uns cogumelos aqui. Vamos botar eles então pra fazer cogumelos desidratados, né? Pra gente ganhar um pouquinho mais de dinheiro. Como vocês podem ver, estou aumentando aqui aos poucos, né? Então, a minha produção de desidratadores, tudo isso aí pensando em fazer, né? O próximo ano, né? Então, pro próximo ano, eu quero que a gente tenha uma produção bastante deles aqui, para a gente poder, então, fazer com que as plantações, né, que a gente consiga, elas sejam desidratadas, para a gente ganhar um pouquinho mais de dinheiro, pelo menos até o momento em que eu conseguir fazer uma estufa ou fazer uma daquelas casas, né, um galpão cheio de potes para a gente poder fazer então geleias e conservas, né? Beleza, deixa eu guardar isso aqui embaixo. Vou cuidar dos animais aqui também. Amanhã eu tenho presentinho para dar para Lia, né? Então a gente vai dar uma saladinha para ela, que eu tenho saladas aqui. Eu acho que hoje eu também vou dar um presente para ela, hein? A gente tentar pegar o máximo de coração possível. Como vocês podem ver, eu passei esse inverno aqui plantando e replantando essas plantas, tá? Então, itens de coleta, como esses aqui, né, que são encontrados pelo mapa, e também os melões, que são frutas, são as poucas plantações que dá para fazer aqui durante o inverno, tá? Tudo isso aqui vai ser reutilizado no próximo ano. Então eu não estou vendendo, eu estou acumulando aqui, ó. Porque depois, no final, a gente pega, faz tudo isso aqui virar semente, e isso aqui virar semente também, meio que se preparando para um próximo ano, tá? Para a próxima estação que vier. E também comprei um aspersor de irídio. Isso aqui eu tenho certeza que eu não mostrei, porque eu esqueci. Mas eu comprei isso aqui no Krobos, comprei lá na sexta-feira, custa 10k de gold para a gente poder comprar, beleza? Então vou cuidar dos meus bichinhos e já volto com vocês. Pra gente poder então ir lá no vendedor de livros, ver se a gente consegue vender ou trocar isso aqui. Ok, pessoal, voltando aqui com vocês, e olha só esse pedido aqui de ajuda da Emily. Alguém pode me dizer um oi para todo mundo da cidade por mim? Quero espalhar uma mensagem de espírito da comunidade hoje. Todos vão gostar de você um pouco mais, e a gente vai ganhar um ticket, né? Então é dar oi para todo mundo. Vamos dar oi para todo mundo. Será que tem um contador para dar oi? São 28 pessoas cumprimentadas. Vamos fazer isso, vai. Ai, meu Deus do céu, cena com Harvey. Ah, Draco, estava quase escrevendo uma carta para você. Para mim? Por quê? Ué. Meus registros indicam que está na hora dos seus exames de rotinas anuais. Meu Deus. Vamos lá, calma. Não precisa se preocupar, vai ser rápido. E Dolor, por favor, me acompanhe. Beleza, examezinho aqui com Harvey. Vamos, doutor, cuida de mim. Tá, beleza. Eu acho que eu nunca fiz essa cena aqui com o Harvey. Eu sempre pulei a cena com o Harvey, meu. Certo, não se mexa, por favor. Isso aqui é um coração? Ah, diga A. Certo, agora você pode parar. Beleza. Preciso verificar seus sinais vitais. Ok. É bem de boinhas essa aqui, né? Seu pulso está acelerado. Estou um pouco nervoso. Cansado de tanto trabalhar na fazenda, você é mesmo médico? Meu pulso está ótimo. Tô cansado de trabalhar tanto na fazenda, sou um trabalhador. Certo, isso faz sentido? Ah, você é mesmo médico, é sacanagem, né? O cara que só chegou na vila e pegou o jaleco e basta, né? É isso, beleza. Bom, ceninha rápida pra gente poder conhecer um pouco mais o Harvey. Eu vim aqui fazer o que mesmo? Eu vim aqui falar oi, né? Falar oi com ele. E aí, Harvey, meu bom, meu querido, meu médico amado. Vem, dá um oi pra você. Esse aqui já contou? Já contou, então é isso mesmo que eu tenho que fazer. Vou fazer isso aqui com todo mundo.
Deixa eu aproveitar que eu já estou aqui, né? Porque não, vamos pegar o povo que tá aqui nessa parte, ó. Mas, ah, conta aqui, ó. 20, 28 ali, ó. 3 de não sei o quê. IRzinho também. Hoje também a gente vai passar lá no bosque para entregar duas coisas, tá? Também a gente vai entregar o xarope de Acer, que é um xarope de árvore lá, naquele xarope docinho. E também a cereja doce, que cresceu no mês passado, que eu acabei esquecendo de entregar. A gente vai lá entregar para pegar mais uma fruta estrela pra gente. Assim, a gente vai poder aumentar um pouco mais o nossa energia, né? Olha só! Eu esqueci disso, né? A gente tem aqui a cena também da Caroline. A gente ganhou uma folha de chá. Oi, bom dia, Draco. Que bom vê-lo. Queria te mostrar isso. É meu jardim de inverno privado. Então, o que você acha? É bonito, é bonito. Ah, essa planta aqui é a planta doce, né? Eu acho. É lindo, é muito relaxante, é muito quente, é muito relaxante. Sim, quando eu entro aqui, logo sinto calma e relaxada. E é terapêutico. Bonitinho, bonitinho. Sabe, este é meu santuário, um lugar em que eu sempre encontro paz. É o lugar perfeito para beber chá. Que faço aqui? Pegue um pouco. Ok, beleza. Toma um chazinho aqui com a Caroline. Sim, toma chá. Obrigado pelo chazinho. Delicioso. Eu amo vir aqui para tomar um chá todos os dias. É o meu pequeno ritual. Deixa eu tentar explicar. Ah, moça. Não precisa explicar, não. Olha só, tem ceninha do chá. Ela é a mesma maga. A bruxa! Quando estou sozinha, com um chá relaxante, minha mente fica vazia e livre para viajar. Quem sabe o que pode acontecer? Que isso, cara? É um macaquinho isso aqui? Que é isso aqui? É uma moeba? Que negocinho bizarro! Ai, cara, que doideira essa, meu. Meu, é por isso que o mago e a Caroline, eles têm essas coisas verdes, né? O mago me deu um chá da loucura da floresta lá, e agora a Caroline tá me dando um chá que tem um bicho branco pulador lá de dentro, meu. Ai, ai, ok, Caroline, muito bom. Adorei o chá agora, tô muito mais louco que sempre. Poxa, eu não consegui conversar com ela. Deixa eu entrar aqui, mulher. Quer falar com você? E aí, tudo bem? Esse matinho aqui vai me dar alguma coisa? Não, né? Beleza, beleza. Vamos correr então. Vamos lá seguir o nosso objetivo, né? Que eu já enrolei bastante aqui. O objetivo é o livro, né? Vamos lá ver se a gente consegue vender esse livro aqui ou trocar por alguma recompensa melhor. E depois eu vou atrás de encontrar uns aldeões aqui, o pessoal da vila, pra gente poder entregar. Entregar não, pra gente poder complementar, né? Na verdade, poder complementar e completar a missão pra pegar um ticket. Bom, beleza, chegando aqui. É, meu bom, o que que você faz com isso aqui? Eu posso trocar livro? Ah, eu posso trocar livro. Esse aqui me dá três geleias da caverna. Perfeito, eu tava precisando mesmo desse item. Então já vamos trocar aqui, já que eu não preciso dessa XP. Ótimo, então três geleias da caverna. Na verdade, falei floresta, mas é caverna. E a gente ganhou aqui também uma minhoquinha, que não tem nada demais. Ótimo, deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Beleza, então vou fazer isso, pessoal. Vou terminar aqui a missão que foi me dada, né? De falar com todo mundo. E a gente se vê daqui a pouco pra ir na casa do Wills pegar a recompensa. Ok, pessoal, voltando com vocês. Vamos completar essa missão aqui, ó. Que é a missão de levar um item para esse local. Que é isso aqui, ó. Cadê? Vamos ver se eu consigo achar. Um recado estranho. Levar um xarope de Acer para o bosque secreto. Vamos levar então isso aqui. Eu acho que é só entrar com o xarope que já começa a ceninha. Que a ceninha é com o urso consciente, urso que fala aí, sei lá. Beleza. Esse cheiro chega mais perto, meu parça. Belezinha. Cara, se o urso fala comigo, eu saio correndo, cara, mas eu corro muito. A carinha de feliz do urso, meu. Não é todo dia que eu consigo conversar com o humano. Parece que você tem um pouco de magia da floresta em você. Sim, eu tenho, eu também chá. Agora sobre o meu recado, você trouxe o item especial? Tá aqui, ó, xarope, toma, bicho. Oh, esse cheiro, isso que eu chamo de doçura, é o meu amor favorito.
Eu fico muito feliz. Eu li tudo errado. É isso aí. Sai, ursinho. Sai, ursinho. Sai fora. Você ganhou um novo amigo, Draco. Beleza. Valeu. Pô, bem que podia montar em cima dele e andar pela cidade, né? Tem algo especial que gostaria de mostrar pra você. O que é que ele dá pra gente? Eu não lembro muito bem dessa cena. Deixa eu ver. Beleza? O urso deixou um conhecimento especial pra você. Amoras silvestres, amoras agora. Ah, dão 3 vezes o valor do dinheiro. Olha só. Agora vale a pena, hein? Bom, vou aproveitar que já tô aqui. Por que não? Vamos coletar as madeiras. E eu. Ai, cara, que. Ai, fora, slime ninja, saiu do mato, mano. E também vamos entregar o nosso item ali, né? Nossa. A cereja doce. Vou matar esses bichos aqui antes que eu morra. Calma aí, vem cá, você pulou em cima de mim e vai morrer também. Você também aqui, que tá no meu caminho. Vai atrapalhar minha ceninha. Sai. Beleza, a gente tem que entregar a Amora aqui, né? Velho mestre sempre em busca do sabor mais doce. Então o sabor mais doce que a gente tem é a cereja da joia doce, né, no caso. Eu falei tudo errado, mas vamos entregar. Ok. E aí? Ah, é na frente que pega, ok. Boa, e conseguimos mais uma estrela aqui pra gente. Aumentou um pouquinho mais a minha energia. Estamos com 372. Mais um pouquinho de lasanha pra nossa vida. Então, vou fazer isso aqui. Eu vou pegar as minhas madeiras aqui e já volto com vocês pra terminar de encontrar o pessoal da cidade. Pessoal, eu tava aqui descendo aqui pra baixo e olha só quem tá ali, ó. Nosso amigo Guaxinim. E aí? Guaxinim com fome, precisa de peixe. Precisa de peixe, esquário deformado e também quer concha. Ah. Tá certo, a gente tem que trazer então esses itens que ele pede. Beleza, eu vou ver se eu tenho um esquário. Eu acho que eu consigo fazer um esquário deformado. O trem tá passando pelo vale também, ótimo. Ah, aí eu não sei se vale a pena muito ir lá ver o trem agora, né? Sei lá. Bom, aqui, aniversário da Lia, vamos dar um presentinho pra ela, né? Salada, que ela gosta muito. Muito obrigado, Draco, isso me deixa muito feliz no meu aniversário. E a gente já tá aqui com 8, né? 8 de corações. Eu acho que eu vou comprar também um buquê pra dar pra ela, pra gente poder aumentar um pouco mais a nossa relação, tá? Ah, deixa eu conversar também. Minha cabana é muito fria. Ah, vai lá pra casa, ué. Beleza, vamos embora. Vamos passar lá então pra gente ver o que tem de novidade. Olha só, pessoal, completei aqui então a missão, beleza? E tive aqui também uma recompensa, alguma coisa aí que não deu pra ver, mas peguei aqui a recompensa da Emily. E o que a gente vai fazer com isso? Vamos fazer mais missão, né? Porque já apareceu outra missão para conseguir mais ticket. E a gente vai fazer sim, porque eu estou empenhado em conseguir os tickets. Então vamos ver qual é essa missão aqui que eu tinha passado, só dei uma olhadinha aqui que tinha ticket. Ixi, cadê? Eu acho que é essa aqui mesmo, uma espécie, né? Uma espécie invasiva de caranguejo, está habitando no local, ameaçando a vida selvagem. Essas criaturas são conhecidas por se disfarçar de pedra, a gente tem que pegar 5 deles, tá? Se eu não me engano, essa missão também vai dar ticket. Tinha um ticket aqui quando eu vi, tá? A gente vai ir atrás disso aí pra gente fazer. Beleza, pessoal, estamos aqui na casa do Rios. Vamos pegar aqui mais um ticket, né? E gastar aqui no nosso prêmio. Ok? Mais um daqueles itens pra gente desidratar, né? Ótimo. Depois vai ter aqui caixa misteriosa e uma plantinha diferentona. Ah, e uma coisa, pessoal. Eu também comprei o defumador, tá? A receita dele. Então tá aqui. A gente vai fazer o defumador e amanhã a gente vai levar os itens lá pros guaxinins, beleza? Ok, pessoal. Hoje é dia do Festival da Estrela Invernal, tá? E também a gente vai aproveitar para entregar aqui as recompensas do guaxinim e ver o que que a gente ganha com ele, tá? Beleza. Aí tá pedindo pra gente aqui então a concha. São 5 conchas, eu já tenho. Ok, e também um esquário defumado. No caso que eu tive que comprar o defumador, fazer o esquário defumado e a gente vai botar ele aqui então, tá? No caso é de qualidade, mas eu acho que funciona. Que é isso? Beleza, obrigado. Buba, toma isso. Nossa, ele deu 25 sementes. Você recebeu semente de cenoura. Boa, uma boa recompensa pra gente começar o próximo mês. Aí, agora talvez eu encontre uma esposa. Eita, nós. Eu acho que vai vir mais alguém pra cá, né? Bom, vamos aproveitar
E vamos lá pro Festival da Estrela Invernal, porque eu descobri para que serve isso aqui. Isso aqui é então a pessoa que você ficou meio que responsável pelo presente, né? Então esse mês o presente meu é da Pan. Eu tenho que dar um presente pra Pan. E vai ser uma cervejinha, a gente vai dar uma cervejinha pra Pan aqui, né? De Natal, no caso. Então vamos lá fazer esse evento. Ok, beleza, chegamos aqui. Olha, tem lojinha. Lojinha. Presente aqui, não dá pra pegar o presente. Ah, melão da poeira. Ah, ovo de pata. Nada demais, né? Nada muito chamativo. Beleza, não vou comprar nada aqui não, não tô a fim. Ah, a Pan tá aqui. Dá o um presente pra Pan. Vai ser a cerveja. É, então é você. Uma cerveja, obrigado. Ok, vamos ver quem é que vai dar presente pra gente. A Penny. Oh, é a Pennyzinha. Será que vai dar alguma coisa boa? Eu acho que vai ser comida, hein? Ok. Vamos, Penny. Aqui, Draco. Eu sou o seu amigo secreto desse ano. Ah, isso aqui. Esse é o nome, amigo secreto. Esqueci. Abra. Vamos ver. Ah, esmeralda. Caraca, tá podendo, hein, filho? Você recebeu uma esmeralda. Não é muito, mas espero que goste. Obrigado, Penny. Valeu. Presente bonitinho. Bom, então com isso a gente finaliza aqui o Natal, né? No caso aqui do Stardew Valley. A gente vai voltar para casa, vai finalizar o dia. Eu não consegui finalizar aquela missão que eu tava fazendo porque não consegui achar os caranguejos, tá? Então é isso. Vou voltar para casa, finalizar essa semana. Tem ainda mais um aniversário para fazer. Se eu não me engano, é o aniversário do Clint. Então sim, voltar para casa. E depois a gente vai também começar a preparar as coisas já pro próximo mês, né? Que vai ser o verão. Verão não, a primavera? Não lembro agora. Opa, pessoal, voltando aqui com vocês porque eu quase esqueci o aniversário do Clint, tá? No caso aqui, ele gosta de ametista, então vamos dar de presentinho para ele. Hoje aqui é dia 26, tá? Então sexta-feira aqui do inverno. Beleza, aniversário. A gente conseguiu aqui quatro coleções. Eu vou finalizar algumas coisas da fazenda, tá? Tem algumas coisas para arrumar, tipo, eu tô preparando sementes pro próximo mês, então eu já tô passando elas por essa máquina aqui que eu esqueci o nome dela. Como que é o nome da maquininha que faz semente? Aqui, ó, essa máquina aqui, o gerador de sementes. Então eu tô fazendo sementes pro próximo mês, então chirívias, tudo mais que eu consigo fazer. E tô preparando as coisas também já pra gente poder começar bem, né? Então, o mês que vem, né? Na primavera, sim, primavera, a gente vai então fazer o quê? Primeiramente, plantar as coisas que tem que ser plantadas, né? A gente vai ter umas plantações, mas principalmente eu vou utilizar o tempo para fazer exploração na mina da caverna, né? Na caverna da caveira, no caso. Que lá a gente vai conseguir o irídio que a gente vai precisar para fazer o upgrade final das nossas armas e armaduras, né? Ok, pessoal, então aqui estamos no último dia da estação, domingo, tá? E a gente vai vir aqui no carrinho porque tem um negócio interessante pra gente aqui, ó. Cadê, ó? Romã, então esse aqui é o último item que eu tava precisando, né? Das árvores. A gente vai acabar comprando aqui, então. De resto, não tem mais nada que eu vou pegar daqui. O hidromel talvez seja interessante, mas eu vou fazer depois hidromel com mel. Sozinho, né? Sem precisar comprar. Mas com isso a gente consegue entregar na missão lá do bando, né? Então a gente pode entregar aqui na parte aqui, ó, do mago. Vai faltar o pé de coelho e também o vinho que a gente vai fazer e já vai entregar também. Além disso, eu acho que o nosso amigo Guaxinim aqui não tem mais nada pra gente fazer, né? Por enquanto, ele vai esperar até conseguir uma esposa, que eu não faço ideia como que é isso. Beleza, e eu também vou passar ali no centro da cidade só para ver se tem mais alguma coisa pra gente fazer. Porque se não tiver, a gente finaliza esse episódio por aqui. Só que antes eu vou fazer uma coisa, pessoal. Vou comprar os novos animais, né, que a gente vai colocar na nossa fazenda. Porque sim, eu expandi o celeiro. A gente tá com o celeiro nível 2. Então vamos botar bichinhos novos aqui. No caso aqui agora a cabra, né? Então eu vou comprar pelo menos uma cabra pra gente. Pra gente poder criar. E eu acho que vou botar mais vacas, tá? Mais vaquinhas. As vaquinhas, elas rendem bastante. Eu prefiro ter vaca do que ter cabra. Mais duas, eu acho. Eu acho que eu vou comprar um casal de cabra, hein?
Casal de cabra ou mais uma vaca? Eu vou comprar mais uma vaca, mais uma cabra, no caso. Beleza, então duas cabrinhas e duas vaquinhas. Enchemos nosso celeiro novo. Vamos dar uma passeada por aqui, vamos ver o que tem para fazer ali no centro da cidade. E eu também quero ver se a gente consegue comprar alguma coisa nova no Krobus. Pessoal, voltei com vocês. Olha só o que eu consegui achar aqui. Consegui quebrar a lixeira e peguei um catálogo do lixo. Caraca, ok. Acesso livre à variedade de decorações do lixo. Lave as mãos após o uso, né? É, ok, eu tava aqui pegando lixo. Eu passei ali no Krobus, tá? E vou falar pra vocês, não tem nada demais. O Krobus, a única coisa que tem para comprar com ele realmente nesse finalzinho de mês, talvez seria a fruta estrela. Mas eu não vou comprar porque eu tenho que guardar dinheiro, né? Pra gente poder então ter dinheiro pro próximo mês, que vai ser muito importante, já que é a primeira estação do ano. A gente tem que fazer uma plantação bonitinha pra gente poder se manter durante o restante do mês, né? É, deixa eu aproveitar, deixa eu pegar isso aqui. E a gente já vai ver esse item novo e finalizar esse episódio, porque esse aqui foi um ótimo ano, nosso primeiro ano foi bem rapidinho, foi bem legal. Já pro próximo ano a gente vai fazer alguns objetivos, vamos começar a dar uma melhorada aqui na fazenda, decorar também. Aí a gente vai fazendo isso aí juntos, conforme a gente for passando os dias, tá? Bom, vamos ver isso aqui é novidade para mim também. Sofá, cadeira de plástico, sofá mofado, televisão quebrada, pneu enterrado, sacola plástica, pneu, lata de alumínio, garrafa, tem bermuda suja, camiseta suja, papel de parede horrível, né? Vamos ver. Vamos botar os papel de parede aqui, faltou piso, né? Como que fica esse aqui? Deixa eu ver aqui no quarto aqui como fica. Ok, ficou legal até, vai. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um episódio. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e até mais. Fui. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo aqui de Stadia Valley pra gente continuar no próximo ano, né? No ano 2.